caminho traçado de areia. E aí você pode fazer, atravessar esse caminho a pé. E isso vai até final de setembro. Aí depois começa a chover, e aí a maré sobe, e aí vira mar tudo de novo. Então é bem legal, vou tentar mostrar pra vocês um pouquinho. A gente veio de trem, então foi um trajeto de mais ou menos 6 horas de viagem de onde eu moro até aqui em Cagal. E é um pouco cansativo, sabe? Eu acordei 5 horas da manhã, agora são 1 da tarde. E a gente comeu alguma coisa meio rápido e agora eu tô. Eu vou começar a fazer os passeios tudo agora. Aí agora. Agora eu vou mostrar pra vocês a vista daqui de cima. É muito vento.
aqui, ó, a Barabara. Ah? Caminhou aqui. Uma coisa que sempre rola quando anda de balsa, pelo menos acontece comigo, é sentir meio ruim, assim, sabe? Meio que motiaru que a gente fala, é meio enjoado. Ah, acho que pelo cheiro do mar também, o balanço da balsa, acho que isso tudo acaba contribuindo para mexer um pouquinho no metabolismo e dar esse enjoo, sabe? E eu que não gosto muito, eu não como peixe nem nada oriundo do mar, então esse cheiro me incomoda bastante. E acho que dei mais uns 3, 4 minutos ainda até chegar ao destino. Ainda bem. Chegando no continente agora. Daqui a pouquinho a gente já desembarca para poder fazer a travessia e ir até a ilha. Mais um pouquinho. A visão é linda.